Igualdade entre razões, comparamos a proporção. Então, ó, para resolver a igualdade entre razões, comparamos a proporção. É proporção. A razão entre os números x mais 8 e 4 é igual à razão entre os números x menos 5 e 6. Nessas condições, determine, denomine o valor de x, o valor que satisfaça x. Ai, meu Deus, como é que eu vou fazer isso, Renato? Como é que eu vou fazer? Olha para cá, gente. O problema é de quê? Proporção. Deu proporção, né? Se deu proporção, o que a gente faz? Técnica R, deu proporção. Ele não deu a proporção, deixou bem claro ali? Deu a proporção, cruza. Multiplica cruzado. Te arma e cruza. Então vamos lá. A razão entre os números x mais 8 e 4. Então x mais 8 sobre 4 é igual à razão entre os números x menos 5 e 6. Ele quer o valor que satisfaz x. Tá? Multiplica cruzado. Vai ficar, ó, devagar. 6 vezes x mais 8 é igual a 4 vezes x menos 5. Beleza? Bem devagar para você não se enrolar. Tá bom? E aqui, ó, distribui. Ó. 6 vezes x, galera. 6x. 6 vezes 8, 48. 4 vezes x, 4x. 4 vezes 5, menos 5, menos 20. O que tem x de um lado? 6x menos 4x, igual o que não tem do outro, menos 20, menos 48. 6x menos 4x dá o quê, galera? 2x igual a menos 68. 2 está multiplicando, vai para lá, dividindo. Menos 68 dividido por 2 dá quanto, gente? Menos 34. É isso daí que dá, ó. X vale quanto? Menos 34. Marco o V da vitória na letra B. Tá vendo? Proporção cruza. Então, razão e proporção, a questão pede ou dá a razão. Quando dá a razão e é uma proporção, você cruza. Tá bom? Galera, se você quer ter o meu. Comenta aí, hein? Se você quer ter o meu acompanhamento nessa jornada, o nosso acompanhamento, meu e do Marcão. Fazendo parte do seleto grupo dos 5% Correios MPP, você precisa ver o que nós preparamos para você dentro do nosso curso para os Correios. Ele vai do mais básico ao mais avançado. Você vai ter nele, ó, o que você vai fazer agora antes disso? Você vai revisar essa aula, vai estudar as aulas de razão e proporção do curso e fazer as questões de prova, de razão e proporção do curso de exercícios IBFC, que está aqui abaixo, que está dentro do curso. Agora, se você ainda não faz parte do seleto grupo dos 5%, quer é ter o nosso acompanhamento, tendo, indo do básico ao avançado com todos esses macetes, eu tenho um convite para você. O nosso curso te leva do básico ao avançado. Eu te ensino desde somar e subtrair tabuada até as coisas mais avançadas. Por quê? No início de tudo... Você tem um curso de matemática básica, que vai do básico até o mais avançado. Depois disso, você vai para o curso matemática para os Correios. Todo o conteúdo, tá? Depois, você vai ter um curso de português do zero para os Correios. Além disso, você tem um cronograma de estudos do zero avançado. Você mata todo o conteúdo de matemática, do básico ao avançado, em apenas quatro semanas, e depois revisa no curso de exercícios, tá? Além disso, você tem... Teve dúvida? Suporte a dúvida do aluno. Tem PDF de acompanhamento para você ir acompanhando e tem o um resumo da aula, que são todas essas... O resumo é o um material com todas essas anotações para você ir acompanhando ali na hora de revisar em cima da técnica R, tá? Ah, Renato, mas quanto vai custar isso tudo? Qual é o meu investimento, galera? Calma, você ainda tem dois bônus. Bônus 1... Um, Curso de exercício de matemática para a IBFC. Nós estamos gravando, inclusive hoje eu já gravei a aula de razão e proporção. Estamos gravando aí rápido, já já vai estar todo completo. E um curso de exercício de português para a IBFC, que já tem aulas gravadas e o Arnaldo está gravando mais questões ainda. Já tem questões gravadas, o Arnaldo está gravando mais questões ainda. Ele começou ontem a gravar. Isso. A gente está dando para você de graça. Não tem essa história de você. Ah, vou comprar aqui o um curso, a é teoria, exercício serve para tudo. Ah, se tu quiser saber o perfil da IBFC, tem que pagar mais um valor. Não, está tudo aqui. Você não paga mais nada. Você faz o um investimento e tem acesso a tudo isso, porque a gente sabe a sua preparação, então a gente leva do básico ao avançado nas matérias que mais já aprova. Ah, Renato, quanto vai custar isso tudo? Não né? custa, é investimento, cara. Pensa comigo. Só o curso de matemática para os Correios é 327. E só o curso de português para os Correios é R$ 327,00 também. Se você somar, vai dar o um total de R$ 654,00. Mas a gente está fazendo uma promoção especial. De R$ 654,00 por apenas R$ e de e 33,76. Isso mesmo. R$ 33,76. Para você mudar a tua vida. Não é nem um lanchezinho do McDonald's. Está mais caro o lanche do McDonald's. Ah, eu não como. Que bom. Mas está mais caro. Tu sabe disso, tu conhece alguém que come. Tá? O McLanche Feliz das Crianças está quase esse valor. Beleza? Então, cara, esse é o valor para você passar no concurso. E olha só, se você pagar à vista, aí é 327, tem mais desconto ainda. 327 à vista. À vista você paga no Pix ou no cartão de crédito. Esse parcelamento em 12 vezes é no cartão de crédito. Você pode, na hora da compra, escolher uma, menos parcelas. Ah, eu quero pagar em duas, em três. Você escolhe lá na hora. Lembrando, quanto menos parcelas, maior o desconto para você, beleza? E a vista é o maior desconto. A vista, se você, você pagar a vista, você tem os dois cursos pelo preço de um 327. A vista. Pente seu cartão. Ó, a minha equipe está colocando no chat agora. O link está aqui nos comentários, o link do curso como vai ficar gravado, o link está nos comentários. O primeiro comentário, o comentário fixado, tem o um link do nosso curso. Clica e comece agora mesmo a sua preparação, porque esse edital vai sair e você vai ter que estar tá com a gente. Olha só, você vai ter garantia de sete dias. Você pode comprar, experimentar por sete dias. Se em sete dias você vai achar, ah, não é para mim tal, a gente devolve todo o seu investimento, você tem sete dias, e, e você vai ter acesso por um ano. Não é aquela coisa de seis meses você comprou até a data da prova. Cara, a previsão da prova, em dezembro, eles já querem convidar as pessoas. Então, cara, vai ter acesso ao curso até dezembro. E esse curso aqui, se você for fazer outro concurso que tem esses conteúdos, ele vai te preparar também. Você vai ter um ano de acesso. Show de bola? Então, não perde tempo. O link está no chat e está aqui nos comentários. A minha equipe está colocando, beleza? E vai ser um prazer ter você comigo dentro. Do nosso seleto grupo dos 5% dos Correios MPP. Tamo junto, muito obrigado a todos. Comenta a resposta e quer ver tudo isso? Lá no nosso curso, tá lá. Tudo bonitinho pra vocês. Beleza? Família? Tô ficando por aqui. Muito obrigado. Semana que vem tem mais aulas para Correios. A semana ainda tem mais aulas, o MPP não para. Vamos juntos, fica ligado aí que tem muito conteúdo para você detonar. Um grande beijo, até a próxima. Valeu!